Olá, a gente está aqui na casa do Rubinho Barsotti, muito bem recebidos. Obrigado, dona Trudinha, esposa do Rubinho, muito obrigado, com Rubinho. Muita satisfação. Aliás, o... A minha satisfação. Eu gostaria de justamente começar agradecendo de coração o Rubinho. Acabei de falar uma coisa que acabou virando a abertura aqui dessa entrevista, desse bate-papo. Que eu disse ao Rubinho que qualquer cidadão brasileiro que toque bateria hoje em dia, mesmo não sabendo, tem uma dívida de gratidão com este homem aqui. O Rubinho, ao longo de décadas, ele vem dignificando a profissão de músico e sem falar, evidentemente, na contribuição musical, que é inestimável, né? Então, Rubinho, muito obrigado de muito coração. Obrigado, digo eu. Isso de coração. Muito obrigado, digo eu, por ser reconhecido por você e a sua equipe e estarem aqui para mostrar o que eu posso fazer e faço com grande amor, com grande verdade, que eu não sou de clá-clá-clá, entendeu? É isso aí. Rubinho, obrigado. Eu te amo. Obrigado. Igualmente. Bom, eu queria começar, aliás, eu tive a honra de fazer essa matéria aqui com o Rubinho. E também fiz questão de pôr um capítulo à parte falando sobre o Rubinho no livro Bateria Brasileira. Então, é uma pessoa muito especial para mim. É muito especial estar aqui. Obrigado. Né? E eu queria começar perguntando uma coisa, que é o seguinte. Na época que você começou a tocar, né? Como é que era o meio musical, se tinha muito lugar para as pessoas tocarem, como é que era? Tinha, era muito rico de possibilidades, entendeu? Tinha bares bons, bem montados, que convidavam os músicos a participarem das noitadas, sabe? Sempre foi uma coisa dignificante, limpa, honesta, justa. Sempre foi. Não aconteceu só comigo, aconteceu com muitos outros bateristas e muitos outros músicos em geral, pianistas, guitarristas, e trompetistas, saxofonistas, me lembro do Cazé, do irmão dele, do Clóvis, de tudo, entendeu? O Cazé é saxofonista, né? Que saxão, virou uma lenda, saxão, inclusive, né? O irmão tocava sax tenor. E o Costita que tocava sax tenor, quer dizer, era uma riqueza, sabe? Muito músico bom e muito lugar para tocar, e muito, né? Muito músico digno, entendeu? Uhum. Que não estava enfeitando o pavão. Era verdade aquilo. E você gravava muito também, né, Rubinho? Gravei muito com Simonetti. Simonetti era um excelente arranjador, né? E não era tudo microfonado na bateria que nem hoje em dia, né? Não. Um microfone para cada peça. Como é que era? Era um microfone. Nessa época. Um microfone. Existiam vários caminhos para isso, né? Cada estúdio fazia de uma maneira, mas não com muitos microfones. E tudo ao vivo. Eram microfones com possibilidade de captar aquilo que ia acontecer. Não precisava ser 15 microfones, 10 microfones, 8 microfones, não era. Era 2 ou 3 e... Tava legal. E tudo ao vivo, inclusive, ao vivo. Quando tinha cantor, o cantor cantando junto com a orquestra. Cantando junto com a orquestra, exato. E uma orquestra de 20 figuras, 18 figuras, 15 figuras, também fazendo a mesma coisa.
ou um trio, como eu tive, um trio. Sempre, quer dizer, o objetivo era a música, não era a formação. Isso ficava evidente para as pessoas, que um trio fazia coisas muito impressionantes, né? Um quarteto, um quinteto, não precisaria ser orquestra de 20 figuras, né? Bom, então, e você fundou o Zimbo, né? Fundei o Zimbo, é. Pus o nome, Zimbo Trio. Trabalhei com o Zimbo Trio mais de 50 anos. E depois do Zimbo, que já fundado, né, vocês abriram o clã, que foi uma escola de música super importante. Centro, né? Livre de Aprendizagem Musical, clã. Centro Livre de Aprendizagem Musical. Eu que dei o título, o nome, e tive vários sócios. O Chumbinho Deola lá, né? É, o Chumbinho deu. O Luiz Chaves, Hamilton Godoy, pianista, Luiz Chaves, contrabaixista, Hector Costita, de sax tenor, e aí vai. E formou muita gente, né, Rubinho? Felizmente, graças formou a Deus. Muita gente. Formamos muita gente. Isso não, não depende só de mim, né? Eram vários caminhos. E todos eles tinham uma verdade para ser aluno daquela pessoa. Uhum. Cazé, por exemplo, tocando sax alto, era magnífico. E o irmão dele, que tocava sax tenor, o Clóvis, era magnífico. Uhum. Era, o Nico Assunção, Helena Elias, né? Heraldo do Monte, guitarrista. A Vera Figueiredo. Figueiredo, inclusive tem muita gente que tem você como um pai, né? O Pércio Sápia, o Giba Faveri, eu, evidentemente, né? É isso aí. Então, é um trabalho de décadas e feito com muito amor, com muita verdade. Você, né, me ajudou muito, porque quando entra nesse assunto, às vezes você pode até esquecer de um grande amigo seu. É muita coisa, é muito nome, é muita gente que você ajudou, né? E o campo foi muito rico para todos. Todo mundo que tocou na época, naquela coisa, estava juntos, nós estávamos juntos com felicidade. Isso. Até uma coisa interessante, a gente fez há coisa de 2 semanas uma entrevista com o Nenê. Sim. E ele comentou que foi o Rubinho que fez ele entrar na banda deles, Regina. Né? Foi indicação sua. Então o Rubinho, ele sempre ajudou muita gente. Isso, né? Isso aconteceu muito. Generoso, vezes, né? Isso aconteceu porque era verdade, né? Sabe? Eu tenho uma pergunta baterística. Que você tem aquele seu jeito de tocar, que às vezes você toca sem baqueta, com a mão, direto na pele, né, nos tambores. Enfim, é uma coisa muito específica. De onde surgiu isso? Sonoridade, sabe? O som da mão é diferente da baqueta. Da baqueta. Da baqueta de madeira e da baqueta de mallets, né? E a mão chega perto do mallets. Uhum. Mas é direto, né? Não tem um intermédio, que é esse, baqueta, vassourinha. Sim. É direito, é direto. E eu gosto de fazer isso. E você toca pensando como se fosse, vai, um bongô, uma conga? É. Né? Eu gosto de tocar procurando tirar o som verdadeiro daquele instrumento e dentro daquela frase musical. Sabe? Porque tem frases musicais que você muda o som, você fecha mais a mão esquerda, pressiona mais a pele, sai menos som, ou abre todo e toca muito mais livre, porque é necessário fazer isso. Isso tudo é momento. Se você perceber os momentos musicais,
você entra dentro deles e participa e enriquece mais aquele momento. É isso. Aliás, o que um baterista precisa ter para ser um bom músico, na sua opinião? Equilíbrio. Equilíbrio. Eu estive perto de vários bateristas americanos, né? Buddy Rich, por exemplo. Uma baterista do planeta. Conviveu muitos dias com o Buddy Rich, né? Que te deu uma caixa. Foi, exato. Quer dizer, então, você tem, você não tem limites de pátria. Você tem que ser sincero, saber o que você faz e saber o que os outros fazem. E ser limpo com todos eles. Eu sempre tive grande amizade com todos os bateristas da minha fase, da minha época. Nunca teve probleminhas e... Ah, porque ele toca mais assim, toca mais assado. Cada um tem seu jeito. Cada né? um tem a sua maneira de tocar, cada um tem o seu espírito de musical, cada um tem a riqueza que é necessária para o momento, entende? Então, você... Faça o seu e deixe que os outros façam os deles. Tranquilo. Sim, sim. Eu sempre fui assim. Nunca fui de falar mal de ninguém. Nunca fui. Só levantei todo mundo. Falei bem de todos eles. E todos eles falam bem de você. Felizmente. Que também é o mínimo esperado. Você faz um ambiente, né? Você faz um ambiente. Sim. A gente não está sozinho nesse mundo. Lógico, pô. E bateria é um instrumento de acompanhamento. Lógico. A gente tem que ouvir o que está acontecendo, lógico. Né? Acompanhamento e tem um momento de solo. Sim. Você falou que um baterista precisa ter equilíbrio. É... Total. Em que sentido? De usar bem o instrumento e... O nível de sonoridade em relação à música que você está tocando. É isso. Saber se encaixar no contexto. Exatamente. Não vai tocar uma bossa nova com uma clava, né? É, exatamente. Certo. Dinâmica, né, Rubinho? Exato. Dinâmica. Tem que ser tudo direito, tudo honesto, tudo fazendo parte, não sendo o solista... O tempo aqui. Todo, né? É isso, pô. Você fazer parte da música, fazer parte do grupo, qualquer grupo, não é só o Zimbo que eu tive, outros, sabe? Outros líderes, os outros que tinham. Cantores, que nem. Tudo. Quailis, que Simonal. Você trabalhou também. Muito. Felizete Cardoso. Muito, foi muita gente também, né? Não quero esquecer ninguém também. Tá. Rubinho, você disse agora o que um baterista, um bom baterista, precisa ter. E o que ele não precisa ter? O que ele não pode ser, de jeito nenhum? Timidez. E... Ou é achar que ele é o único que está tocando. Ele é o dono da música, tá certo? O baterista faz parte de um grupo que vai desde um trio até uma big band, uma orquestra. Então, para cada composição, existe uma maneira de tirar o som do instrumento. Não é igual sentar e largar o cacete. Não é. Você pode tocar um trio, num trio você não vai sentar e largar. Largar um cacete, que nem você tocando com uma banda de 20 figuras. Tudo isso você tem que ter o respeito para isso. Você está fazendo parte de uma orquestra de 19 figuras, 30 figuras, o que for, e você terá o seu momento num solo. Você terá o seu momento de falar, de dizer a tua frase musical.
que você tem que fazer pensando dentro da música que está sendo executada. É isso. Tem outra pergunta também que é o seguinte. Os bateristas que te inspiraram lá para trás, né, inclusive os brasileiros, os bateristas de jazz que você sempre ouviu. Buddy Rich foi o primeiro que assustou, tocou muito, entendeu? Gene Krupa também. Agora tem, me lembro do Gafieira aqui. Eu não posso falar, começar a falar o nome de baterista brasileiro, que eu posso esquecer alguém e vou me pichar. Eu gostei de todos, sempre fui companheiro de todos, sempre nós vivemos com educação, tá tudo certo, nunca foi falando bem ou falando bem ou falando mal. Eu sempre falei o que o baterista mostrou a vida dele, o caminho musical que ele tem. É isso. Então, por isso que eu sempre fui amigo de todos os músicos, inclusive todos os bateristas, sem nenhum problema. Sempre respeitando o que toca, verdade, e não falando bobagem por trás dele. Nunca fiz. Eu sou de falar a verdade para ele e na frente dele. Uma das tuas perguntas, que eu estava se explicando, e me ocorreu. Que eu falei, ele é bastante consciente e tem uma característica dele que eu considero maravilhosa, humildade. Uhum. Com todo o esplendor que ele teve de carreira, com todos, ele tem um aspecto muito positivo de humildade. Felizmente. E eu fico muito, mas muito, muito satisfeita hoje em dia, que eu participo mais do que durante a carreira, auge de movimento de carreira, de Zimbutrio. Hoje eu participo muito mais da vida particular dele, profissional. Então tenho contato com jovens como vocês, como você no caso, que eu ouço elogios, assim, coisas maravilhosas do Rubinho, nesse sentido de humildade. O número de meninos, que eu falo meninos, que... Obrigado pelo seu jovem. Depois de uma certa fase, vocês todos são meninos, né? É que eu ouço esses rapazes todos falarem do Rubinho, sabe? Pô, você foi meu pai, sabe? Você me dava conselhos. Uhum. E eu não sei se você participou de uma fase em que o Rubinho levava aqueles alunos do clã, professores já do clã também, levavam numa galeteria que tinha ali na Avenida Cotovia. Sim, fui algumas vezes com o Pércio, com o Giba. Então se reúnem lá. Hoje em dia, quando eu falo com eles, eles lembram disso e sempre... os conselhos, e aberto, tá errado fazer isso, não... sabe, evita de fazer aquilo. Então, esse é um mérito que eu considero que o Rubinho tem, muito precioso, e que ele, como não é vaidoso a ponto de falar disso, eu falei, eu vou falar. As manifestações dos que vieram e se realizaram como músicos através de papos. Mas tenho tido... Se você, a última vez que nós tivemos, que eu tive com vocês, você, com o Rubinho, lá naquele Festival Paulo do Sesc. Isso, que lembra? Foi a comemoração, acho que de 50 anos de carreira do Duda Neves. Do Duda Neves. O Duda fez uma bela homenagem ao Rubinho, lindo. Né? A Vera também. Vera Figueiredo? Sim. É, a
Foi coisa muito, muito preciosa. Então, essa participação, para mim, é sempre de elogios à pessoa que ele é. Como homem marido, eu não vou ficar falando aqui, que aí vou ficar... São quantos anos de casado? 52. 52. 52 anos, estamos fazendo agora em janeiro. Que beleza, 52. Né? A graça de Deus. Então, a gente tem... Hoje em dia, eu assisto muitos DVDs com ele, principalmente de baterista, e principalmente do ídolo, Bird Rich, né? Uhum. São coisas assim, se vocês sentarem depois, tranquilamente, e quiserem uma faixinha, que vão ver o quanto este... E todos os... quantas vezes ele ouvi, e quantas vezes ele usufrui como se estivesse sendo a primeira vez. Como ele toca, como ele faz, como é importante. Ele transpira. Não perdeu o brilho, né? Posso acrescentar alguma coisa? Deve. Falando muito da pessoa, né? Músico, companheiro, amigo, tal, tal, tal. Eu tenho na cabeça uma coisa que sempre eu vou acrescentar, falar para vocês agora, que pode ser até depois até excluído. Mas agora o Rubinho falando dessa presença que teve, participação com os músicos com quem ele teve, quando ele ficou doente, que ele ficou na UTI durante uma semana ou 10 dias, eu acho que até 10 dias, você sabe quem ficou com o Rubinho? Foi um músico, um pupilo dele, vamos dizer, que é, eu acho que de vocês era mais novo. O Bacalhau. O Bacalhau. Sim. Bacalhau ficou, foi uma época em que eu estava hospitalizada também, ele no quinto andar, eu no segundo, e foi assim meio difícil a situação, né? Então a Maria Rita ficava entre Rita casa, é aqui, filha, vai, sabe, de atendimento. E ele na UTI só tinha aqueles horários, e eu para não ficar sozinha, quer dizer, houve essa manifestação dela, mas o Bacalhau para mim é uma pessoa que, sabe, ele foi tão verdadeiro na proposta dele de amigo, que eu não podia deixar de falar, que não é que ele esquecesse, não, poderia Fica esquecer. Fica registrado. Mas sim, é registrado. Eu tenho nele um carinho, um respeito. É, quer deixar um recado final, alguma coisa no fim da entrevista? O recado final é a tua presença aqui com os dois amigos de todos. O Theo e o Vlad. Falando da minha vida, esqueci, ouvindo a minha vida, e agradeço demais, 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 e aplauso a presença de vocês na minha casa. Obrigado, com viu, muito Rubinho. Carinho, com muito amor, de amizade, de felicidade e tudo positivo. Isso. Muito obrigado, Rubinho. A gente que aplaude, né?